Fala, bizonhada! Opa! Fala pessoal, beleza? Deixa eu ver se eu dou uma melhorada nessa câmera aqui. Que ela deu uma estourada, não sei porquê. Opa! Pronto, deu uma melhoradinha aqui. Beleza? E a... pronto, melhorou. Então, como é que tá o áudio aí, pessoal? Me dá um retorno aí. Boa noite, JAP. Iron Rocha, boa noite. Ariel, boa noite. Ronald, boa noite. Boa, foi bom. Me dá um retorno aí se o áudio tá bom. Se vocês baixaram o material. Ali, Ronald Recife na área. Minha terra, Ronald. Aí tem mais quem? Raiana Ingrid, sempre aí com a gente, né? Boa noite. Áudio ok, né? Recife na área, galera de Recife em peso aí, né? Tudo ok, né? Áudio ok e simbora. Boa noite, Marcelo. Tudo na paz, meu amigo. Everton me pediu, pediu, pediu o, o evento. Graças a Deus deu tudo certo, né, Everton? Saiu, né? Que jogo do CSA, rapaz! CSA não tá nem na Série C. Marcelo Eugênio Pernambuco na área, show de bola! Então, pessoal, aqui no link da descrição né, tem o. Tem o link para você baixarem o material, vocês vão ser direcionados para o meu site, vão fazer um cadastro e vão receber no e-mail o acesso ao curso. Então, é só clicar no link aqui, eu já testei, tá tudo funcionando, tudo tranquilo, tá? Hoje a pegada é o seguinte, pessoal. Vocês sabem que eu não sou de enrolar muito, é direto ao ponto, né? É Sem mimimi, direto ao ponto. Então o que, é que a gente vai falar hoje, né? Primeiro, hoje é um bate-papo, muita gente me pediu, professor, fala sobre Polícia Civil, Polícia Militar e Corpo de Bombeiros de Alagoas. O edital veio muito pesado, veio muito. Não veio nada de pesado, pessoal. Tudo que a gente trabalhou no nosso curso caiu lá. Todas as questões do, cu, do, do concurso, deixa eu baixar meu retorno aqui. Todas as questões do concurso estavam no nosso material. Então, não tem nada de outro mundo aqui para a gente estar tá se desesperando, né? Então, é, se mantiver a pegada do CESP, o perfil do CESP, que ele sempre vem cobrando, eu acredito que vai ser tranquilo também, beleza? Polícia Civil vieram sete questões. Polícia Militar, onze. Corpo de Bombeiro, dez questões. Então, é questão pra caramba, questão que dá pra gente gabaritar. Tá bom? O que é que eu montei para aula de hoje, né? assim, um modelo só, né? A gente vai trabalhar falando de redes, caíram algumas questões de redes, tá? Nos três editais, inclusive na Polícia Penal também está, né? Edital de redes. Vamos falar um pouco de internet. Nesses concursos não veio muito muita questão do conceito inicial de internet, mas o CESP gosta muito, né? eu peguei questões é, de outros concursos, né? Vamos falar também de protocolos, né? Uma ideia geral de protocolos, né? E vamos falar de buscadores tá? Falar de buscadores, que todo concurso caiu uma questão de buscadores. E aquele negócio, se teve dúvida, levanta a mão, a gente vai e trabalha junto, né? Edmilson, boa noite! Bruno, boa noite! Edmilson Carvalho, Pernambuco na área, show de bola! Everton, estamos na área, show de bola, pessoal! Então, antes de começar, né, da gente começar, de eu iniciar a brincadeira aqui, já clica no gostei aí, é, compartilha com a galera aí, convida os amigos aí pra gente estar sempre trabalhando esse conteúdo aqui de... Esse conteúdo aqui para vocês, né? Então deixa eu só abrir aqui meu PowerPoint. Vamos só abrir aqui meu PowerPoint. Deixa eu só organizar aqui o PowerPoint, né? Cadê a galera? Todo mundo aí, né? Então já dá um curtir aí. Olha aqui, ó. Tem 20. Seis pessoas assistindo e só 25 curtir, tá errado, né? Então, tem alguém ainda que não curtiu aí. Então, vamos lá, pessoal. Deixa de mimimi, professor. Todo mundo tá me ouvindo? Deixa eu ver aqui no meu retorno. Tá todo mundo me ouvindo? Tudo tranquilo, né? Sérgio Correia, boa noite. Então, estão me ouvindo? Tudo tranquilo, né? Qualquer coisa, fala, tá? Que eu vou estar tá trabalhando aqui com a telinha aqui do lado, vendo vocês aqui. Então, vamos que vamos. Então, pessoal. O que é que eu tenho aqui? Né? Primeira questão é, não foi da polícia, porque a minha ideia era trazer só questões policiais aqui, né? Só questões de polícia aqui. Mas tem algumas outras questões que complementam nosso raciocínio. E eu preciso trabalhar isso com vocês. Aqui não existe nada meia boca, né? Então não existe nada meia boca. Precisamos trabalhar isso com vocês. Deixa eu só abrir aqui um, um bloco de notas para a gente estar tá trabalhando. Deixa eu vim aqui. Então, vem aqui, pessoal. Primeira questão que eu vou estar trabalhando com vocês é a ideia de IOT, né? Mas antes de eu falar de IOT, eu preciso definir para vocês o que é redes, né? O que é que são redes, professor? Me ajuda aí, professor, me diz aí o que é que são redes, né? Quando eu falo de rede, só o conceito, vou falar de redes, beleza? Então, o que são redes, professor? letra ficou um pouquinho feia, mas daqui a pouco ela melhora. Ou piora, né? Então, qual o conceito de rede, professor? Rede é a conexão de dois ou mais dispositivos dispositivos para, vou dar um espaço aqui, para compartilhar Recursos e informações. E informações. Vou né? apagar aqui. E informações. Deixa eu apagar esse nome rede aqui que ficou horrível, né? Redes. É porque assim que a gente abre o OneDrive ele fica um pouquinho lento porque ele está atualizando, está sincronizando. Aí depois ele melhora, né? Então já deu uma melhorada aí. Então, redes é a conexão de dois ou mais dispositivos para o compartilhamento de informações ou recursos. Eu gosto de escrever esse conceito, porque a gente acerta um monte de questão só com esse conceito aqui. Beleza? Um monte de questão mesmo. Sério, professor? Que um monte de questão? Sério. Eu vou fazer uma coisa aqui, ó. Vou jogar isso para cá, para ficar melhor o nosso bizu aqui, né? Então, o que é conexão, professor? Quando eu falo de conexão, vocês vão ver quantas coisas eu vou falar só com esse conceito. Por isso que esse conceito tem que estar na sua cabeça. Quando eu falo de conexão, eu falo de meio, né? Eu falo de meio de transmissão. Eu falo de meio de transmissão. E o meio de transmissão existe duas formas, né? De eu utilizar para fazer uma transmissão dos dados. Eu posso utilizar um enlace, né? Também chamado de enlace com. Bora, canetinha. Enlace. Opa, opa. vamos lá. Enlace com fio. Deixa a minha caneta aqui, que ela está temperamental hoje. Deixa eu ver aqui. É na hora, pai. Na hora. Enrola, não. É na hora. Vamos que vamos. O então, enlace ele pode ser com fio. E o enlace, ele pode ser sem fio. O enlace com fio, ele é também chamado de enlace guiado, que respeita uma guia. E enlace sem fio, também chamado de enlace não guiado. Tranquilo? Como exemplo de enlace com fio, o que é que eu tenho, professor? Como exemplo de enlace com fio? Eu tenho um cabo coaxial. O que é um cabo coaxial? É um cabo grosso, né? É aquele cabo branco, redondo. Deixa eu, deixa eu mudar só a tela aqui, só para pegar para vocês, né? Vou pegar aqui para vocês, para vocês verem na hora. que a gente não enrola, não. Cadê? Eu tenho minhas mungigangas todas aqui. E eu vou pegar para mostrar para vocês, né? Vou deixar aqui em cima da mesa, porque a gente mostra tudo. Cadê o coaxial? Achei. Pronto. Vamos lá, professor. Mostra aí para mim esse cabo coaxial. Olha aqui, ó. Tela cheia. Olha aqui o cabo coaxial. É esse cara aqui, ó. Como é que é o coaxial, professor? Vê. Ele tem esse núcleo aqui, né? núcleo central de cobre rígido eu tenho essa parte de plástico aqui que protege ele tem mais uma malha de alumínio protegendo ele e essas tranças para proteger o condutor é só esse cara aqui ó e ainda tem outra emborrachada aqui tudo para proteger né isso aqui é uma uma, uma uma lâmina aluminizada né que enrola ele aqui beleza então ó, é um cabo mais rígido isso aqui é um cabo coaxial muito utilizado em TV, muito utilizado em internet, né? Hoje ele é pouco utilizado, mas é utilizado ainda em TV, internet, né? Então tem mais o que, professor, aí para gente? ver outro tipo de cabo que eu tenho, eu tenho o cabo, eu tenho o cabo, opa, vamos lá, canetinha, par trançado. Par, é o cabo de par trançado cabo de par trançado. Já já a caneta melhora, tá? Deixa eu achar aqui um cabo de par trançado aberto pra gente trabalhar com ele, né? Então já achei. Olha aqui o cabo de par trançado. Vou aumentar a, a, pra vocês verem também, ó. Por que par trançado? Veja que eu tenho um azul e um azul mais clarinho, chamado de azul e azul e branco do azul. Eles fazem trança, ó. ó ou verde e o verde mais clarinho, ou verde e verde do branco, né? Olha aí, ó. Mais clarinho. Aqui o laranja e o branco fazem par, o marrom e o marrom mais clarinho, fazem par. Então cada par de fio eles são entrelaçados um com o outro para evitar atenuação, né? Evitar interferência, desculpa, para evitar interferência de sinal. Então essa volta que ele deu aqui, essa trança, não é para ficar estilo não, né? Muita gente acha, mas não. É porque os engenheiros descobriram que quando eu entranço um fio no outro, eu dificulto a interferência eletromagnética. Um sinal não interfere no outro. Então, aqui, ó, tá passando um sinal no verde e outro sinal no azul. O do azul não vai interferir no verde. Beleza? Tranquilo? É isso aí. Outro tipo de cabo que eu tenho é fibra ótica. Deixa eu ver se eu tenho fibra ótica aqui. Tenho sim. Tenho duas fibra óticas aqui. Vou trabalhar com essa aqui, ó. Isso aqui é um um cabo de fibra ótica tem mais de 30 pares de fibra ótica ó. a fibra ótica está aqui ó bem pequenininha bem fininha essa fibra ótica aqui né é um cabo muito rígido a gente vê muito passando no poste essa parada aqui né então cabo coaxial par trançado e fibra ótica pessoal isso essa sequência que eu falei aqui para vocês é uma sequência evolutiva né é uma sequência evolutiva veio no cabo coaxial depois passou para o cabo de par trançado, de par trançado, de par trançado, e depois veio para a fibra ótica. Fibra, né? Veio para fibra. Veio para fibra. A caneta não está ajudando muito, mas ela vai funcionar. Veio para fibra ótica. Então, esta é a sequência: cabo de coxial, taxa de transferência baixa. Cabo de par é, tá trançado levou a transferência e fibra ótica muito mais rápido, né? A fibra ótica eu tenho muita velocidade e grandes distâncias, né? 80 km, 100 km, taxas absurdas. E, professor, o sem fio, quem é que eu tenho no sem fio? Vê, sem fio eu tenho Bluetooth, né? Eu tenho Bluetooth, eu tenho Wi-Fi, eu tenho infravermelho, N e outras coisas, né? Zigbee, entre outras tecnologias. Então, conexão, a gente já deu uma revisada boa em rede. Quando eu falo aqui também, ó, eu falo aqui também, ó, dois ou mais dispositivos. Nesse cenário aqui, eu tenho que te dizer que uma rede ela tem que ter no mínimo dois dispositivos. Uma rede com um dispositivo só não é uma rede. Então, ela tem que ter no mínimo dois dispositivos. Beleza? Tem que ter dois, um para compartilhar recurso com outro, um recurso ou informação. E quando eu falo esse cenário aqui ó, de dispositivo, é onde a gente já trabalha a nossa primeira questão que o SESP está mandando cobrar, é o dispositivo, eu posso falar também de Rust. O que é um Rust, professor? Rust é um hospedeiro, a tradução. Ou também eu posso falar de IoT, que é a internet das coisas. Então o dispositivo é qualquer coisa conectada à internet. Rust é qualquer coisa conectada à rede. Então qualquer coisa pode estar conectada à rede. Meu celular, pode estar meu relógio, meu óculos, essa caneta pode estar conectada à internet. Então qualquer coisa pode estar na internet compartilhando recursos. Né? um exemplo do recurso a impressora vários computadores compartilhando recursos ou informação enviando um e-mail um vídeo qualquer coisa nesse cenário aí então redes é a conexão de dois ou mais dispositivos para o compartilhamento de informação pessoal e quando eu falo de redes eu posso classificar a rede de várias formas né eu posso classificar a rede de várias formas eu posso classificar a rede quanto ao tamanho qual o tamanho dessa rede professor. Qual o tamanho dessa rede? Qual o tamanho dessa rede? Eu posso classificar a rede de acordo com, é, vou pegar só os tópicos mais cobrados em prova, né? Quando eu falo de tamanho de rede, é o tamanho geográfico, não tem nada a ver com quantidade de computadores, né? Então eu tenho desde a menor rede que muitos doutrinadores falam que nem é definição, que é uma rede chamada PAN, né? É uma rede chamada PAN. Eu tenho outra que é uma rede, a rede PAN, ela é uma rede pessoal, apenas uma pessoa. É uma rede pessoal, apenas uma pessoa. Meu celular e minha caixinha JBL. Meu celular e meu relógio. Beleza? Eu tenho também o quê, professor? Eu tenho aqui, ó, a rede é LAN. A rede LAN ela é uma rede local é a rede que eu ligo uma casa, um escritório, uma empresa, um local geográfico. Beleza? Tem mais o quê, professor? Eu tenho a rede MAN. A letra hoje tá horrível, né? Canetinha hoje tá horrível. Deixa eu trocar a pilha aqui para ver se melhora, né? Vou pegar aqui a minha pilha. Vou trocar a pilha aqui da caneta para ver se melhora, né? Vai que é isso, a gente sofrendo aqui. Então tem o Aman, né? A que é uma rede metropolitana. Não é a pilha, né? É o OneDrive que não tá me ajudando muito hoje. Então Rede Man é uma rede metropolitana. Ou seja, como assim metropolitana, professor? Ela interliga uma metrópole. Qual é metrópole? São cidades próximas. Então, esse nome tem que estar na sua cabeça. Cidades próximas. Interliga cidades próximas. E eu tenho a rede maior de todas, que é a rede UAN. O que é uma rede UAN? É uma rede de alcance amplo, uma rede mundial, que eu interligo países, eu interligo continentes, beleza? Cidades distantes. Então a banca adora confundir isso aí. Dizer que a LAN interliga prédios que estão em bairros separados. Né? A rede MAN, ela costuma dizer que interliga países, não. A rede MAN de metropolitana, cidades próximas. Beleza? E aí, pessoal, temos alguma dúvida nesse tempo que a gente trabalhou aqui? Só esses pontos. Vocês têm alguma dúvida? É, Marcelo Marques tem material sim. Só clicar aí na descrição do, do nosso vídeo, né? Aí, aqui, ó, Júnior falou o quê? 8 na PC e 14 na PM, não foi? Foi, ó. O número é esse: 14 na PM e 8 na PC. O número foi esse. Bombeiro que foram 11. Uma coisa dessa aí. Tá? Então não temos dúvida, não, né? O que é que a gente vai fazer? Vamos trabalhar com as nossas questões. Vou já jogar a nossa primeira questão aqui. E o que é que eu quero que vocês façam? coloque aí o gabarito. Então primeira questão você já coloca o gabarito na cara, né? Então já coloca assim, ó. Vai aparecer assim para você, ó. Cadê? Vamos lá. Vocês vão colocar assim, ó, no chat, ó. 1, um, questão 1, um, letra C, letra B, letra D. Ou então certo, errado. Só, se for certo, só coloca o certo. Se for errado, só coloca o errado. Beleza? Nossa ideia aqui é questão múltipla escolha. Tem uma, eu acho que só tem essa questão aqui, é, múltipla escolha. O resto é tudo certo e errado. Beleza? Então, vamos lá. Assinale a opção que designa uma rede de objetos físicos que são incorporados a sensores, softwares e outras tecnologias com o objetivo de conectar e trocar dados com outros dispositivos e sistemas pela internet. Sem intervenção humana. Ele está me falando de quê? Uma rede neural? É uma rede neural? Não, professor. Ah, Cloud Compute, essa é a definição de Cloud Compute? Não. É uma hiperconvergência? Não, isso aqui a gente nem estudou, é um assunto mais lá na frente. Nem no DEPEN que veio no edital a gente trabalhou com isso aqui. É um IoT? O que é um IoT, professor? O um Internet das Coisas, em português, a Internet das Coisas. Ou uma rede 5G, pega o doido, gabarito letra D. Beleza? Trouxe essa questão, que o CESP cobrou muitas questões em 2020 e 2021 de IoT. Então pode cobrar sim no seu edital. Ah, professor, mas não tem específico no meu edital, mas pode cobrar sim. Falou de internet, falou de rede, você tem que saber. IoT são dispositivos, sensores conectados para receber informações e analisar essas informações, beleza? Eles mandam para o atuador, na verdade, o atuador vai analisar essa informação para tomar uma decisão ou não, beleza? Um aluno me perguntou é, ontem, ou antes de ontem, no Instagram: falou, professor. A IoT, eu vi uma questão que dizia que a IoT tem problema de segurança. Perfeito, é o maior problema da tecnologia IoT, é a segurança. Porque é, eles não trabalharam ainda, não foi pensado, não foi projetado para esse fim. Beleza? E hoje, é, vários hackers estão atacando tecnologia IoT com bootnet, com ransomware, em, em outras coisas, né? com worm e por aí vai. Tá bom? Então... Vamos que vamos, gabarito, letra D. Olha aí, ó, PCAL 2021. Vocês gabaritaram a prova da PCAL, né? Pelo amor de Deus. Vê essa aqui, ó. Rede Metropolitana Man. O... Quem é meu aluno fez o que na prova? Quem é meu aluno fez o que na prova? Para, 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 né? Já meteu um para, para, para. Quem é meu aluno já meteu um para, para aqui na hora. Quem não é meu aluno vai aprender isso aqui agora, né? Pessoal... Tem uma metodologia que nós desenvolvemos que é o método teste de fidelidade. Como assim teste de fidelidade? Tem um programa né, na, na TV que fazia que era João Kleber que fazia esse programa. Que toda vez que fazia o teste de fidelidade, que estava chegando na hora H, o que, é que ele fazia? Para, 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 para. Para quê? Puxar a atenção para ele. E é isso que eu quero que vocês façam com qualquer questão de informática, que ela comece com um termo e vai defini-lo na sequência. Então, ela vai começar com um termo e vai definir a sequência. Então, você usa o método teste de fidelidade. É parar, não ler o resto. Por quê? Depois que você lê o que é MAN, aí você revi revisita na sua cabeça, né? MAN metropolitana, interliga cidades próximas. Acabou, acabou. Você está blindado para qualquer coisa aqui que a banca trouxesse para vocês. Vocês vão ver quantas questões a gente resolve com esse teste de fidelidade. Beleza? Quantas questões vocês vê vão ver. Que vocês resolvem com esse teste de fidelidade. O que acontece? O professor Leone diz que, vocês conhecem, né? O professor Leone Maltes, né? É, que o CESP ou a CESP, ela é uma mulher. E uma mulher, se você der ouvido a ela, mesmo vo é, você estando certo, ela vai te convencer do contrário, que você está errado. Então, não dê ouvido, porque a mulher sempre tem razão. Beleza? Então, nesse cenário, a mulher tem sempre razão. Você não vai dar ouvido a ela no, no início. Você vai revisitar o conteúdo na sua cabeça e depois você vai blindado para a questão. Beleza? Então, método teste fidelidade. É, Everton, o quê? Rio da questão foi? Leoninho, já já eu respondo a sua pergunta. Tá só para gente não perder o contexto aqui. Então, rede metropolitana, MAN, teste de fidelidade. MAN é uma rede que interliga cidades próximas. É aquela que abrange grande área geográfica. E aí? Como frequência, um país, um continente e contém um conjunto de máquinas cuja finalidade é executar programas, ou seja, aplicações do usuário. Isso aqui, meu amigo, o aluno do Informática Descomplicada, não cai nem a pau, porque a Informática Descomplicada vai tirar onda. Quem vai do bizonho que estão indo fazer prova? Vai tirar onda. A bisonhada toda vai tirar onda. Errado, pai. Errado a questão. Metropolitana, nas cidades próximas. Se você não define o termo na sua cabeça antes, você é enrolado. Tirando a dúvida agora do meu amigo Leonino. Professor, qual a diferença de IoT para Rust? Vamos lá. IoT. IoT é internet das coisas. Qualquer coisa pode estar conectada à internet. Desculpa meu cachorro deu uma latida aqui, né? Então qualquer coisa pode estar conectada à internet. IoT, tá? Quando eu falo Rust, Rust é o dispositivo que está conectado à internet. Então, por exemplo, conectado à rede, né? Então se eu tenho um computador e o cabo conectou no computador, aquele computador é um Rust, é um hospedeiro. E se for IoT, IoT é uma tecnologia com um Todo são vários sensores recebendo informação e tomando decisões. Então aí eu tinha uma coisa mais completa, né? Vários dispositivos, uma rede de dispositivos, digamos assim. Beleza? Vamos que vamos, vamos que vamos. Isso aí, ó. Olha lá quem tá dizendo, Everton. A banca está definindo o ano. A banca está definindo o AN. Mais uma questão. Vamos que vamos. Bota aí para mim, coloca aí para mim o gabarito, né? Sem brincar, coloca para mim o gabarito denomina-se cabo coaxial para, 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 já para, pai, já para, olha aí, ó, ele te trouxe o termo e vai definir na sequência, tu para, bizonho, não vai ler, não, não cai nessa, não, então, te trouxe o termo e vai definir, que é um cabo coaxial, ah, cabo coaxial, o professor mostrou, né, aquele cabo rígido, cadê aquele cabo, eita, já sumiu daqui, aqui, ó, aquele cabo rígido, né, que o professor mostrou aqui pra gente, né, utilizado tanto para TV como para transmissão de dados na internet, perfeito. Aí tem uma série evolutiva, né? O cabo coaxial, ele tem uma taxa de transferência mais baixa, né? O cabo par trançado tem uma taxa de transferência maior. Só para você ter noção, isso aqui ele trafega 10 megabits por segundo, baixo, né? O cabo coaxial, dependendo da classe, né? Da categoria. Pode trafegar até 10 gigabits por segundo. É absurda a diferença, né? É absurda a diferença. Então, em relação à taxa de velocidade, é muito maior. Então, denomina-se cabo coaxial. E também tem a fibra ótica, né? Que é, a fibra ótica ela é imune à interferência eletromagnética. Como assim, imune à interferência eletromagnética? Porque a fibra não trafega eletricidade. Esses dois aqui, ó, é através de eletricidades, fechos de é, eletricidades, energia. Passa energia aqui nesses cabos. A fibra óptica não. Não é energia, é luz. Passa luz. É um núcleo de vidro que transmite luz. É isso. Por isso que a fibra, aquele núcleo de vidro, é imune e imune à interferência eletromagnética. Para ela não é nada. Porque ela entende luz, vai mandar energia lá, não muda nada a vida dela. Beleza? Então denomina esse cabo coaxial em uma rede de comunicação. O tipo de mídia de comunicação, o que é mídia de comunicação que ele está definindo aqui? Mídia é um suporte, é um meio de transmissão, né? É um meio, um papel, é um suporte onde você vai transmitir sua informação, beleza? Mídia de comunicação é o modo que vai se comunicar e realiza a conexão entre pontos. É imune a ruídos elétricos, é imune a ruídos elétricos e é responsável pela transmissão de dados com capacidade de largura de banda muito maior do que o par trançado. Pega o doido, pego o doido, pego o doido, pego o doido, pego o doido, pai. Eu não caio nessa aqui, não. Questão errada. O aluno de informática descomplicada não cai nessa. Beleza? Não cai nessa. Pessoal, eu só peço a vocês um cuidado nesse ponto aqui. ó. Eu vou aqui, ó. Quando eu falo aqui, ó, largura de banda muito maior. É comum as bancas se confundirem dizendo que é sinônimo largura de banda e taxa de transmissão. A banca Gran Rio e a banca FGV traz isso de maneira muito transparente. Largura de banda é uma coisa, taxa de transferência é outra, são coisas diferentes. Qual é a largura de banda? Só aprofundando um pouquinho, é a diferença entre a frequência máxima e a frequência mínima de um cabo. Beleza? O cabo coaxial, a frequência dele é muito maior e a taxa de transferência é bem menor. Tá bom? Então, na teoria, a largura de banda do coaxial é maior, inclusive, do que o de fibra ótica. Largura de banda, não é taxa de transferência. Olha aqui o que eu trouxe para vocês. Beleza? Olha a largura de banda aqui, ó, do coaxial, né? Largura de banda do coaxial. Olha a largura de banda do par trançado, ó, bem baixinha, né? Largura de banda é a frequência máxima menos a mínima. Mas eu não quero confundir sua cabeça. Beleza? Só saiba, só. Veja aqui, ó, taxa de transferência. Taxa de transferência. coaxial 10, 10 e os CAT, né? Que aqui, ó, tudo par trançado. Tudo par trançado. Tá bom? Beleza? Dá aquele print aí. Show de bola. Então vamos embora. Quarta questão. Alguma dúvida, meu povo. Pátria Amada Brasil, Bruno. Show de bola. Bota, coloca aí, ó. 4. Leonino, coloca aí a questão assim, ó, quatro e bota o gabarito, três e coloca o gabarito para eu saber se a gente tá tudo junto, né? Tá todo mundo junto aqui. Quarta questão. Então vamos lá. A internet é o maior conglomerado de redes de comunicação conectadas em uma escala mundial. Melhor dizendo, vários dispositivos estão conectados compartilhando recursos lógicos e físicos de forma descentralizada. O que, é que eu quero dizer com isso aqui para a gente trabalhar com a internet? Deixa eu abrir aqui, ó. E vamos trabalhar aqui com internet para você entender o que é. Já está desenhado aqui. Eu não vou desenhar não para a gente otimizar nosso tempo, né? Então aqui ó, o que é internet? É a maior interligação de redes do mundo. Eu tenho várias redes menores. Olha aqui, ó. Eu tenho a rede da minha casa que está conectada à rede do YouTube. Que você, meu amigo Leonino aqui, ó, Leonino, Leonino está aqui na sua casa conectado à internet e recebendo o sinal do YouTube e essa transmissão está chegando para você desta forma né está chegando para você desta forma então a, re... a internet é um conglomerado um conjunto de redes menores que se conectam para compartilhar recursos e compartilhar informações beleza compartilhar recursos e informações tá e aí eu trago para vocês como nos conectamos à internet Vê, a internet você aqui na sua casa ó, eu tenho aqui ó eu e aqui está a internet. E aqui está a internet. Então eu como faço para me conectar à internet? Tem um cara chamado ISP. Esse cara é o provedor de acesso à internet. Ele vai conectar um cabo aqui na minha casa e o outro lá no núcleo da internet, né? Quem me conecta à internet é o provedor. O provedor de borda. Ele conecta na minha casa e no núcleo da internet. E existe o provedor de núcleo, que é o cara que faz o núcleo da internet. Isso aqui, ó, o núcleo da internet é feito pelo provedor de núcleo, beleza? São duas coisas. O usuário não tem nem contato com o provedor de núcleo, tá? E como é que funciona a internet? Isso aqui, pessoal, esse material, ó, veja aqui, ó, é o caderno do professor. Tem todos os assuntos esquematizados, né? Para galera do curso regular, então a galera do curso regular tem acesso a esses materiais aqui, né? Esses mapas mentais né, que serve para uma revisão rápida, né? Serve para uma revisão rápida. Então, como funciona a internet? Vê, a internet ela funciona no modelo no modelo cliente servidor, onde o cliente solicita um serviço e o servidor responde. Meu amigo Bruno. Meu amigo Bruno, você quando passar na Polícia Civil de Alagoas, você vai ser um servidor público estadual. Concorda comigo? Imagine que meu amigo Everton precise tirar a segunda via da carteira de identidade. Ele vai chegar na Polícia Civil. Bruno, eu queria minha segunda via da carteira de identidade. Aí você vai dizer o okay, quê? Opa! Você é um cliente. O Everton é um cliente fazendo uma solicitação para você que é um servidor. E você responde para ele. ó, Bruno, é aqui? Não é aqui? Toma aqui sua carteira, tem que pagar 10 reais por causa de uma segunda via. Não sei. Então ele faz uma solicitação, você responde. É a mesma coisa na internet, pessoal. A internet, quando você acessa uma página da internet, www.professorhachidtagino.com. Você está solicitando a um servidor, o servidor vai analisar e vai responder a sua solicitação. Professor, quer enviar um e-mail? Qual é o protocolo de envio de e-mail? SMTP. Quando você envia, você solicita a um servidor de e-mail o um envio de e-mail e o servidor autoriza e você envia o um e-mail através do SMTP. Beleza? Tranquilo? Então tudo na internet funciona assim. E mais coisas, né, aqui, ó. Cliente servidor, uma comunicação centralizada, há mais segurança, a hierarquia, também chamada requisição resposta. Tem um outro modelo chamado P2P que não vamos trabalhar com isso aqui agora, né? Vamos lá para nossa questão? Questão 4. A internet é o maior conglomerado de redes de comunicação conectadas em escala mundial. Perfeito. A definição de dizer que é um conjunto de grande de um conjunto das maiores redes do mundo. Conecta várias redes pequenas. Beleza? Melhor dizendo, vários dispositivos estão conectados, compartilhando recursos lógicos e físicos de forma descentralizada. E aí, certo ou errado? Os recursos estão de forma descentralizada. O mo modelo cliente-servidor, que é centralizado. Cuidado com isso aí. Questão certa, né? Questão certa. Como assim, professor? Os recursos estão de forma descentralizada. Me explica isso aqui melhor, professor. De forma descentralizada, porque eu estou em Porto Velho. Se eu vou acessar meu Gmail, eu vou acessar no servidor do Gmail mais próximo de Porto Velho. Imagina que eu esteja aí na minha terrinha Pernambuco. Quando eu acessar o Gmail, é o mesmo serviço, mas eu vou procurar o a... meu computador, na verdade, procuro o DNS mais próximo de mim, ao servidor do Gmail mais próximo de mim. E ele acontece de maneira descentralizada. Cliente-servidor, o servidor. Centraliza a comunicação, tem uma hierarquia, mas a internet, como um todo, ela é descentralizada, beleza? Questão que eu elaborei, né? Eu sei que aborda um monte de tema, e a banca, é, às vezes, não entra diretamente nisso, mas serve para gente dar uma boa revisada, né? Questão 5, coloca aí para mim, Breno e Correia, bota o número da questão antes, por favor, só para eu saber, beleza? Então, a internet, 5, né? Funciona a partir de um modelo cliente-servidor. Show de bola! Já para! Já para! Teste de fidelidade! Já para! Como assim modelo cliente-servidor, professor? Cliente solicita e servidor responde. Beleza? Modelo cliente-servidor. Cliente solicita e o servidor responde. Você já sabe isso. Tranquilo? Também chamado de solicitação-resposta, requisição-resposta. No qual os computadores dos usuários operam como cliente. Perfeito! conectados ao servidor que funcionam como provedores de acesso e de serviços de correio eletrônico, transferência de arquivos e acesso à página web. Vê, pessoal? O que, que a questão poderia te deixar em dúvida, né? Que funcionam aqui, ó, como provedores de acesso e de serviços. Ele vai te funcio funcionar como um provedor de acesso àquele serviço, não um provedor de acesso à internet. Então a banca pode ter colocado isso aqui para te confundir. Faltou um carinho na hora de elaborar a questão, mas a banca não vai ter carinho com você. Beleza? Você vai ter que ter essa percepção, tá? Então, sempre que cair uma questão dessa que te deixar em dúvida, o que é que você faz? Para, respira, dá aquela respirada três vezes fundo e analisa. O que é que o examinador quer que eu saiba? Ele quer que eu saiba de quê para marcar essa questão aqui. É isso. É isso que você vai estar trabalhando. Beleza? E você vê que não tem nenhuma pegadinha, não tem nenhuma casca de banana. Questão simples, ele só não teve zelo na hora de cuidar, de fazer a questão. Quinta questão, correta. A galera tá voando, ó. Breno, parabéns. Correia, parabéns. Ronald, parabéns. Everton, parabéns. Leonino, show de bola. Galera tá voando, pai. Vocês estão estudando com quem, hein? Sexta questão. O backbone ou espinha dorsal. O que é o backbone, professor? Olha aqui, ó. O que a gente mostrou aqui, ó. Quando eu mostrei isso aqui para vocês, ó. Esse núcleo aqui da internet, ó, isso aqui, ó, é o backbone, a espinha dorsal da internet. O que é o backbone, professor? É o núcleo central. Esse núcleo pode ser de fibra, pode ser via satélite, pode ser é, conexão sem fio, né? e outros. Tem então, um conjunto de tecnologias físicas e lógicas, né? hardware e, e software, para conectar Redes pequenas, né? Outras redes, digamos assim. Então vamos ver o que, é que o CESP definiu para a gente. Backbone ou espinha dorsal da internet no Brasil é administrado por empresas privadas que detêm o poder de exploração do acesso à internet. Essas empresas, também conhecidas como provedores de acesso, cobram a taxa à pessoa física ou jurídica as quais podem também armazenar seus dados na rede. Sexta questão. Elevamos o nosso nível aqui. Nível assim, ó. Top... Um cara já que não é mais bizonho, eu quero que vocês coloquem aí para mim. Sexta questão, certa ou errada, só enquanto eu bebo uma água aqui. Certo ou errado? Sei que tem um delay, então vai dar tempo de eu ver vocês responderam aqui para mim, né? Correia dizendo que adquiriu uma isolada. Muito bom, Correia. Espero que esteja servindo, né? Sendo útil. Ó, o Júnior colocou errado. Muito bom, Júnior. Vamos lá, analisar a questão. Já vou dizer a vocês de cara: a questão está errada. O Júnior acertou, né? A questão está errada, Elevei o nível. A gente alisa, né? Alisa, dá um tapinha, né? Depois puxando de cabelo, que eu sei que você gosta. Aí, ó, eleva o nível um pouquinho, né? Elevamos o nível um pouquinho. Sérgio Corrêa colocou certo, Leonino, errado. Breno colocou certo, muito bom pessoal. Hora de errar é agora. Everton colocou certo, hora de errar é agora. Beleza? Então vamos que vamos. Vamos analisar. Muita gente comenta por aí que essa questão tem um erro só. Para mim tem dois. Vamos lá. Backbone, espinha dorsal da internet no Brasil? Sim, até aqui perfeito, ele só definiu. É administrado por empresas privadas? Não. Tem um consórcio chamado RNP. E ele é gerido por empresas públicas e privadas. É um consórcio de empresas públicas e privadas. O governo federal investe no backbone e as empresas privadas também. Então, a parceria público-privada já estaria errada a questão aí. Mas eu não, sei, eu não sei se o examinador iria trabalhar nesse ponto aí. Mas o grande erro está onde? Que detém poder de exploração do acesso à internet. Essas empresas, também conhecidas como provedor de acesso, vamos lá. Essas empresas, conhecidas como provedor de acesso, vamos lá, eu mostrei isso para vocês. Ó. Olha aqui, ó. o provedor de acesso é esse aqui, que conecta você à sua casa. Esse outro carinha aqui ó, é chamado de provedor de núcleo. Inclusive, está tá marcado aqui. O usuário ele não tem contato com o provedor de núcleo. O usuário não tem contato com o provedor de núcleo, só com o provedor de acesso. Então cuidado para não cair nessa sacanagem aí, beleza? Você usuário aqui, as empresas, né? Nós usuários aqui que ele diz aqui a pessoa física e pessoa jurídica não tem acesso ao backbone diretamente. Você vai se acessar a um, um provedor de acesso, e esse provedor de acesso vai te jogar lá no provedor de núcleo. Questão de alto nível e elevamos nosso nível aqui, beleza? E elevamos nosso nível. Não é o backbone, sim o ISP, Vê. No caso, que o Junta está dizendo aqui, o backbone é a da internet, é administrado por empresas privadas que detêm o poder de exploração de acesso à internet. Essas empresas, também conhecidas como é, provedor de acesso, vê. Aí seria provedor de núcleo, né? Eu trocaria aqui para provedor de núcleo. Aí até aqui ficaria certo, né? Se eu não tem que mudar um monte de coisa nessa questão aqui para ela estar tá certa. O que importa é que você entendeu, né, entendeu o conceito. E saiba que o usuário não se conecta ao núcleo. Ele se conecta ao provedor de acesso. E o provedor de acesso é o provedor de mais baixo nível. Vai te conectar ao provedor de mais alto nível. Beleza? Show de bola. Sétima questão. E aí, pessoal? Tudo tranquilo antes da gente entrar em protocolos? Tudo tranquilo? Tudo tranquilo? Qualquer dúvida, joga aí para gente. Quem está chegando agora, já dá aquele curtir, né? Já se inscreve no canal aí, pessoal. Elevando a moral aqui. O Júnior está dizendo, eu relaciono é, empresas com o ISP. Por exemplo, Velox, Net, Oi, é, Net Virtua, né? A Oi Velox, a GVT, em alguns lugares no Brasil tem. Isso aí são provedores de acesso. Muito bom. Isso aí são provedores de acesso. Esses Gato Net que tem aí, né? Que tem aí esses provedores com o nome menos conhecido, que popularmente a gente chama de GatoNet, também são provedores de acesso, né? Então vamos lá, Modelo OSI. Professor, pode cair Modelo OSI no meu concurso? Vê? Especificamente Modelo OSI, não. Mas no seu edital tem rede de computadores. E rede de computador, ele tem que entender um pouquinho a tecnologia, né? Então vamos lá, vamos trabalhar, vamos trabalhar com Modelo OSI. A tecnologia da internet, né? Deixa eu vir aqui. Olha aqui, ó. Tecnologia da internet, que eu pergunto aqui ó, qual a tecnologia? Protocolos, o que são protocolos? São programas, o que é um programa? É um, um padrão internacional, né? Que padronizam a comunicação em redes e em sistemas operacionais diferentes. Então, essa é a definição de protocolos, que já foi cobrado na prova da Polícia Federal em 2014 pelo CESP. E a tecnologia padrão da internet o padrão da internet é o modelo TCP IP. É o padrão da internet é o modelo TCP/IP, que divide a comunicação em quatro camadas: a camada mais alta de aplicação, aí eu vendo descendo, camada de transporte, camada de internet e camada de acesso ao meio. A internet, né, desde a ARPANET surgiu com essas quatro camadas aí. E se é a base da internet, mil, me esqueci a data, não vou dizer a data aqui para não confundir vocês, mas no nosso material tem lá a data. Então, o início da internet foi com quatro camadas, essas quatro camadas aqui. Aí depois, para padronizar, o ISO, que é uma instituição que tenta padronizar tudo no mundo, a padroniza de alfinete a foguete, tentou padronizar a internet. Aí pegou essas quatro camadas e transformou em sete camadas. Transformou em sete camadas. Mas é só uma padronização, ela não é usual. Inclusive, na prova da Polícia Civil de Alagoas, em 2012, cobrou isso, dizendo que a internet que o modelo de funcionamento da internet era o modelo OSI. Questão errada, porque nenhuma rede no mundo funciona, nenhuma rede na internet no mundo funciona com o modelo ISO, OSI, né? Não funciona. Beleza? Então, é só um modelo conceitual, é só um, um, um padrão a ser seguido que não foi seguido. O que utilizamos hoje é o modelo TCP/IP. Aí tem uma prova na Polícia Federal de 2021, agora esse ano, dizendo que o modelo TCP/IP tem cinco camadas. Vamos lá. Isso é uma briga, né? Alguns doutrinadores dizem que tem quatro, outros dizem que tem cinco. Mas os que dizem que tem cinco, eles dizem: ó, vou dividir as quatro camadas em cinco para facilitar didaticamente a melhor. Então ele pega essa última camada chamada de acesso ao meio e divide em enlace e física. Ele divide em duas. Aí fica assim, né? A última ele divide mais duas e mais uma fica cinco. Tranquilo? A gente vai fazer essa questão, vocês vão ver. Vocês vão ver que a banca teve todo o cuidado, questão ela mais ou menos elaborada, né? Mas deu para você perceber que o, que o que é que ela queria cobrar na questão, tá certo? Deu para perceber o que é que você o que, é que ela cobrava na questão. Então vamos lá. O modelo OSI Open System Interconnection Interconnection Possibilita a conexão de diferentes redes de computadores com sistemas operacionais Windows. Até aqui está certo? Até aqui você para, porque ele só definiu o OZ. O modelo OSE. O que é o modelo OSE? Para, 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 para. Aí você já revisita na sua cabeça. Quando chegar aqui, você já vai ver que ele está certo. Por quê? O modelo OSE é um padrão de comunicação. Programas que padronizam as comunicações em redes e sistemas operacionais diferentes. Pessoal, esse material que vocês estão vendo aqui agora. Esse material que vocês estão vendo aqui agora É o material do curso regular Quem tem meu curso regular Vai, vai dizer se eu estou mentindo ou não Você que comprou O curso completo Da Polícia Civil de Alagoas antes Na época lá do edital Antes desse cancelamento aí Você teve acesso a isso aqui Aí é o que vem na questão Aqui ó, PCDF né? Pode ter vindo em Alagoas também Veio em Alagoas de 2012 Também, né? Na verdade na verdade, ela Lagoa 2012 veio. Então, até aqui está certo. Para acessar máquinas ligadas à rede com o um sistema operacional Linux, é necessário instalar nelas um sistema operacional Windows conforme o modelo implementado. Pega o doido, pai! Pega o doido! Se os protocolos servem para padronizar a comunicação em redes e em sistemas operacionais diferentes, como é que ele fala uma loucura dessa aqui para mim? Maluco, né? Maluco. Questão errada. Oitava questão. PF 2021. A pilha de protocolo TCP/IP de cinco camadas. Então o que, é que ele já está dizendo? Olha, a de cinco camadas. Esqueça a de quatro camadas. É a de cinco que eu quero trabalhar. Ele já está dizendo. No contexto do TCP/IP de cinco camadas, nesse contexto, a pilha do modelo de referência OSI tem em comum as camadas físicas, enlace de rede, transporte e aplicação. Questão Mel. E ó e ainda trago aqui para vocês ó aqui o que é que eu trago eu trago aqui os modelos TCP/IP Tanenbaum, ama Amo Tanenbaum divide o TCP/IP em quatro camadas o Forozan o CESP ama Amo Forozan mas tem um momento lá do Forozan que ele diz eu vou dividir o TCP/IP em cinco camadas para facilitar o entendimento total tal, tal, didaticamente ele vem com a firula lá né? mas ele fala que são quatro RFC, que é o pedido de comentário, esse sim é a internet, isso aqui não é doutrina não, isso aqui é a internet, é a lei seca, digamos assim, né? Que vem transporte internet em lá, RFC 1122, e a camada de aplicação RFC 1123. Então, o padrão da internet, da internet, são quatro camadas. Aí o Soares divide em cinco, o styling também divide em cinco. Veja que os nomes aqui, ó. Dessas duas últimas camadas muda de autor para autor, né? Então é interessante eu saber essas diferenças. Quando eu vejo o modelo OSI do outro lado, aqui, ó, aplicação, apresentação, sessão, transporte, internet, enlace e física. Aqui é sempre rede. Aí muita gente ficou, professor, mas nenhum dos modelos aqui tem rede, ó. Nenhum dos modelos aqui tem rede. né? Nenhum dos modelos aqui tem rede. Não tem doutrinador que define rede. Né? E a banca chegou aqui pra gente e disse o quê? Cadê, E a banca disse o quê aqui pra gente? Aqui, o que, que a banca disse? Que o modelo de rede é comum. Beleza? Questão. Essa é a sacanagem da questão aqui. Porque os doutrinadores falam modelo internet. Tá, tá bom? Então vamos lá. Questão 9. Por meio da configuração do IMAP e do POP, o que é o IMAP, professor? Quem é o bizonho aí? Quem é bizonho do informática descomplicada já grita? Protocolo de acesso à mensagem de e-mail. Ou seja, ele acessa. Ele acessa a mensagem de e-mail. E o SMTP, grita aí, bizonhada. Sua. Opa, não é que não. Sua mensagem está partindo para enviar. Em regra, ele envia e-mail, né? É possível ler mensagens do Gmail em aplicativos tais como Apple, Mail ou Microsoft Outlook. Questão bem conceitual, questão bem tranquila. Questão 9, né? Questão bem tranquila. Leonino está falando, professor, como é que eu faço para adquirir seu curso, né? Da PM Alagoas. Pessoal... É, quem vai adquirir, dá uma segurada aí, né? Que eu tô vendo aqui com o pessoal do, do financeiro, se a gente consegue lançar alguma coisa para vocês no dia 11, né? No último dia do evento, pra ver se a gente consegue lançar alguma coisa aí. Então dá uma segurada, que eu vou ver se eu já antecipo a nossa Black Friday aí. Tá, tá bem corrido pra mim. Tanto é que eu tô um pouco sumido aqui, né? Mas aí eu tô terceirizando as coisas, né? Pega as pessoas aí, a gente chama pra somar, né? Para se ajudar. E aí eu pedi pro pessoal ver um desconto lá, ver alguma alguma coisa boa para esse Black Friday, né? Não dá para ser coisa meia boca, não. Tem que ser coisa boa. Então quem for adquirir o curso, dá uma segurada aí. Vamos segurar dia 11. dia 11, quinta-feira. Talvez, talvez, uma coisa boa aí, né? Então vamos compartilhar esse vídeo. Vamos mandar para a galera aí. Quanto mais gente vê, assistir, mais deixa a galera feliz, tá bom? Que bom, JP. É JP, né? J-A-P. Beleza? Então segura aí quinta-feira a gente vê se consegue um desconto. Estou esperando o retorno lá do pessoal. Então o que acontece? Eu utilizo esses protocolos né, para navegar no meio para acessar, ler mensagem, manipular mensagem de e-mail. E eu posso instalar num cliente de e-mail. O que é um cliente de e-mail? É um programa instalado no meu computador, no meu celular. No meu celular pode ter um aplicativo do Gmail, que no seu deve ter. Um aplicativo da Apple de e-mail, Apple Mail, pode ter. Pode ter um Outlook e mail Perfeito! Então, nesse tipo de configuração, eu utilizo SMTP e IMAP. Gabarito da é questão correto, né? Gabarito a é questão correto. JP, né? Isso aí. Tem um grande amigo JP de Cegipe. Polícia Federal 2021. SMTP para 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 para. É um protocolo de envio de mensagens. Essa é a regra. Quando a gente trabalha com correio eletrônico, eu falo mais detalhes sobre o SMTP. Nesse momento eu só quero que você saiba que ele envia, né? É o protocolo indicado para prover o serviço confiável de transferência de dados de formulário. Transferência de dados de formulário, pai? Que doido! Cada um no seu quadrado. SMTP, envia e-mail. Acabou. Transferência de dados de formulário. Quando eu estiver acessando um sítio da internet, que protocolo eu utilizo, professor? Eu tô no sítio da internet? No site da internet? O SESP chama sítio assim, ó. Eu tô no site da internet? Estou, professor. Então, quando eu tô no site da internet, tem o que lá em cima? HTTPS? Ou HTTP? Tudo que eu faço ali é com HTTP, é com HTTPS. Beleza? Então, não tem SMTP, não. Não tem SMTP. É HTTP. Pau nele. Beleza? Show de bola. Então, vamos lá. Questão 11. Questão 11. O pop já para, já para, já para, já para, já para. Então, é o pop, bizonhada, grita aí para mim o que é o pop. ó. Puxe o pacote. Quando eu puxo o pacote, o que eu estou fazendo? O pacote está lá no servidor, eu vou puxar para mim. Ou seja, estou baixando. O pacote, quando eu puxo, ele não fica lá, ele só fica na minha máquina. Essa é a regra. Mas eu posso configurar para deixar uma cópia lá. Para puxar o pacote e deixar uma cópia lá. Então eu puxo o pacote, ou seja, eu baixo, eu faço download do pacote para minha máquina. Inclusive eu posso acessar offline, offlinemente, né? Digamos assim, né? Sem internet eu consigo acessar porque eu já baixei, já está no meu computador. Beleza? Aí eu já estou ali, ó. 10. Pega o doido. Pega o doido, pai. Então, POP 3. puxo o pacote, agora eu estou pronto para ler a questão. POP 3. É um protocolo utilizado para serviço de correio eletrônico. Ele é de correio eletrônico? É, professor. E tem a função de transporte do envio do e-mail do cliente para o destinatário. Pega o doido que eu não caio nessa não. Puxe o pacote, o pacote está lá, eu vou puxar, ou seja, eu estou baixando, eu estou recebendo essa bagaça. Então não tem nada de envio não, tem nada de envio não. Que eu não caio nessa não. Sou aluno do professor Rashid, porra. Caio nessa não. 12. tome questão da PC Alagoas, meu amigo. E tome questão da PC Alagoas. No site de busca do Google, uma pesquisa pela Opa, já começamos a parte de buscadores, né? Então, pessoal, chegamos na reta final da nossa aula aí, né? Do nosso evento, reta final. Vamos falar de buscadores, né? Antes, eu quero saber se vocês querem alguma coisa, falar alguma coisa, alguma dúvida. Parabéns aí, ó, todo mundo, ó, Leonino. Tirando onda, Sérgio Correia tirando onda. É, Correia Santos, velho, tem Sérgio Correia e Correia Santos. São irmãos, é? Tirando onda, Everton tirando onda, Leoninho de novo. A download, pai. JP, show de bola. Pega o doido, Breno. Pega o doido. Pega o doido, doido. Vamos embora? Então, vamos que vamos, né? Então, nessa brincadeira de pegar o doido, pessoal. Vamos trabalhar agora com buscadores. Beleza? O que são os buscadores? Professor, deixa eu vir aqui, deixa eu vir aqui, deixa eu vir aqui. São então, os buscadores, professor. São programas, né? Na verdade, a gente acessa um site, e esse site tem um programa, então são programas que fazem a busca na internet. Então, quando é, alguém coloca uma página na internet, por exemplo, eu vou, coloco alguma coisa lá no meu blog, né? No meu, na minha página. O buscador do Google ele lê minha página e diz: opa, essa página fala disso, disse disso. E disso. Ah, a página do Edmilson do Ed fala disso, disse disso. Ele lê e guarda como se fosse um grande índice, um grande sumário. Quer ver, Sérgio Correia. Se eu te dou meu livro 530 páginas e eu falo: abre na página aí de protocolo HTTP, tu vai folhear página por página ou tu vai no índice, no sumário, vai dizer: opa, página 38. E abre direto na página 38. O Google é isso. Você quando coloca lá, informática para concurso, Rashid, pá, não tem outro. Pronto, o Google vai dizer lá, ó, é ele aqui, vai te jogar direto para a página do Rashid. É isso que o buscador faz, beleza? Só que os buscadores evoluíram e tem várias outras formas, várias formas né, de eu facilitar minha busca. Você tem que dizer para o buscador o que, é que você quer e ele precisa te entender e eu posso utilizar alguns algoritmos, né, alguns algoritmos booleanos para isso. Beleza? Por exemplo aqui, ó, se eu utilizar aspas duplas, se ama isso, aspas dupla, é expressão exata. Eu coloquei concurso público. Se eu não coloquei aspas dupla, ele vai pesquisar para mim concurso, público e público concurso. Se eu coloco, abre aspas dupla, concurso público, fecha aspas dupla, eu quero exatamente concurso público e exatamente nesta ordem, beleza? Então, Aspa dupla é isso aí. Essa questão aqui é engraçado, né? Tem um, um, um aluno que mandou o gabarito preliminar para mim assim que saiu da prova e falou, professor, corrige aí para mim. Pau, corrigi. E falar em gabarito preliminar, né? Eu e o professor Eduardo Cavalcante, assim que ele saiu da prova, mandaram as questões para mim, eu e ele corrigimos e acertamos todas as questões, né? A gente não, na verdade o CESP acertou todas as questões, né? Acertamos todas as questões, todas as questões, e pretendemos fazer a mesma coisa. Beleza? Aproveito, acho que eu vou convidar, ver se ele aceita o nosso convite para a gente fazer uma live junto. Eu e o professor Eduardo, que eu gosto muito dele. Beleza? Aí, o aluno mandou essa questão aqui para mim. Volta aqui para mim, professor. Professor, errei essa questão. Aí a gente vai lá no, no nosso material. Tem isso aqui, exatamente isso aqui, que não faz distinção entre letra maiúscula e minúscula. Ah, professor? Tem não, professor. Tem não, professor. Tem não, senhor. Vamos lá. Cadê? Vamos lá. Aqui ó. O sistema de busca do Google não é case sensitive, ou seja, não faz diferenciação entre as palavras digitadas em letras maiúsculas e letras minúsculas. Gabarito, errado. O Cesp já cobrou isso em 2016. E o que, é que a gente faz? Pega lá e pau, meu amigo! Pau no CESP! No site de busca do Google, uma pesquisa na expressão cidade de maceió, eu tenho aspas duplas, então eu quero exatamente nessa ordem. As letras maiúsculas ou pela expressão cidade Maceió, em letras minúsculas retornarão ao usuário resultados idênticos. É certo, ele não faz diferença. Não faz diferenciação nesse ponto aí. Beleza? Então, gabarito da 12 correto. Parabéns, Everton. Parabéns, Correia. Sérgio, Ronald, Edmilson, Leonino, Correia. A galera tá tirando onda. Tão tirando onda. Parabéns, pessoal. Parabéns. Mais uma. Considere que a sintaxe. O que é a sintaxe? É a forma de escrever, ó. Velocidade do jaguar. Eu tenho entre aspas duplas, ó. Então eu quero exatamente nesta ordem. E esse tracinho aqui, professor, menos carro. Eu quero a velocidade do jaguar, menos carro. Porque jaguar existe marca de roupa, perfume, animal, carro. Pode existir alguma cidade por aí, né? Pode existir cidade, tem um monte de cidade por aí. Então eu quero. Velocidade do jaguar, mas eu não quero relacionado a carro. Então eu eliminei carro. Se eu quiser exatamente de animal, velocidade do jaguar mais animal. Eu quero exatamente do animal. Beleza? Então é isso que ele está perguntando. Velocidade de jaguar menos carro. Vamos ver o que é que ele vem, vem por aí. Tenha sido utilizado em uma pesquisa no Google. Nesse caso, serão mostrados resultados que contenham a frase velocidade de jaguar com essa correspondência exata. E isso porque eu tenho aqui ó, aspas duplas. Sem a palavra carro, gabarito perfeito, né? Gabarito perfeito. Beleza? 13, correto. Aí o Breno perguntou ali, ó. Professor, já o Linux faz diferença? Não é isso? Sim. O Linux, ele é case sensitive. Por exemplo, se eu, se eu quiser fazer um comando em letra minúscula, aquele comando é em letra minúscula, ele só vai funcionar em letra minúscula. O Windows não tem isso. Eu faço um comando em letra maiúscula, letra minúscula não tem isso. Já o Linux, eu tenho que ter cuidado, porque é tudo letra minúscula, quase tudo letra minúscula, beleza? Vamos lá, mais uma. E CDF 2021. Muitas questões de buscador em 2021, o SESP cobrou. Muitas, muitas, muitas. Beleza? Caso se deseje pesquisar no Google exatamente a frase. Ó, Operação Apat e veja que o SESP ama isso, entre aspas. Ele ainda deixou claro aqui, ó. Restringindo-se a pesquisa do site no, ao site da PCDF, eu quero pesquisar exatamente no site, em www.pcdf.df.gov.br, Mas excluindo, olha aqui, ele quer excluir as páginas que contêm a palavra drogas, sem aspas. Né? Veja que ele colocou a aspas aqui só para dizer que é drogas, e ele destaca ali dizendo, sem aspas, eu quero drogas sem aspas. A pesquisa deverá ser feita conforme apresentado a seguir. Veja, eu quero a operação Apati, a exatamente assim, então tá, a operação APATY, exatamente assim menos drogas, perfeito. Site dois pontos, pcdf .df .gov .br. perfeito, perfeito, essa parada aqui. Cuidado, tá pessoal, cuidado, tá? Qual o cuidado que eu quero que vocês tenham? O CESP traz na sua questão o nome site em português, sítio. Está certo. No meio da questão sítio, está certo. Mas o comando no Google é site, é inglês, é padrão, é inglês. Teve uma questão do CESP que foi anulada porque ele quis traduzir isso aqui também. Colocou sítio lá embaixo. E está errado porque não vai funcionar. Não vai funcionar. Aqui no comando é em inglês, site dois pontos. Beleza? Então fica esse alerta aí para vocês. 14, correto, né? Vamos lá, 15. A forma correta PF 2021. Para pesquisar no Google a correspondência exata da frase crime organizado, ele já colocou aqui para mim. Ó. Exclusivamente no site da pf.gov.br é crime organizado em pf.gov.br. Certo ou errado? E aí, certo ou errado? Hein, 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 hein? Pessoal, tá errado, né? Porque se eu quiser procurar num site, não é um, é city. Site, dois pontos. Pf.gov.br. pf.gov.br. Meu, o erro da questão é esse. O que, é que eu quero que vocês tenham cuidado? Tem dois comandos, um chamado in url. Isso aqui é bom que caia. Dois pontos. Eu, se eu usar esse comando um URL, eu vou pesquisar exatamente na URL, no endereço do site. E tem outro comando chamado in title, ou seja, é em título, né? Me manda no título. Eu quero que no título da página apareça PF. No título da página apareça Polícia Civil de Alagoas. Então, in title é no título. In URL é na URL. Beleza? Cuidado com esses dois comandos aqui, que pode pegar os desavisados, né? Pode pegar os desavisados aí. né? Então, questão melzinho, melzinho, melzinho. Como é que vocês estão? Então, Everson, professor, Everson, professor, por que respondendo aqui com o senhor parece ser fácil e na hora da prova dá um giro? Everson, informática é fácil. Não vou dizer que, é, que. Não vou. tô com demagogia aqui, não. Informática é fácil. E é aquela matéria. Vou até ampliar a, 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 a câmera aqui. Informática é fácil e é aquela matéria que todo mundo corre. Todo mundo corre. Qual o problema de informática? Que você aprende do jeito errado você aprende querendo decorar e não dá para decorar a informática entenda a parada como funciona aquele negócio lá de internet é um conglomerado de redes menores eu desenho as redes pequenininhas e digo que elas estão conectadas para formar a internet tudo no passo a passo aí quando cai a internet já está montado na sua cabeça você não precisou decorar beleza você não precisou decorar entenda a parada a galera do curso regular e sabe porque eu detesto pedir para aluno decorar alguma coisa é só batendo papo é só aqui ó dois toques na bola dois toques gol dois toques gol e vai e a coisa acontece agora agora tem, tem outra coisa galera bisonhada aí a galera bisonhada para quem não sabe tá pessoal bisonhada é um nome carinhoso que eu dou para a galera aí do informática Descomplicada, né a galera da informática complicada sabe quem é o bisonho, é um protagonista que tem lá. Então você lê o material, o bisonho está perguntando a hora toda lá no material. E o bisonho sou eu, né? Que eu tenho muita dúvida também. Então, agora, se você está estudando corretamente, está fazendo questão corretamente, e na hora da prova dá um branco, o que é que falta para você? Falta simulado. Falta controle emocional. Falta, na véspera da prova, se distrair um pouco. Não estou dizendo ir para balada, beber, cachaça, não. Quer se distrair um pouco? Quer fazer uma atividade física? Cair na praia, dar um mergulho? Ficar um pouco com sua família? Fazer algum lazer? É grado, né? Não é o dia todo. Você pode tirar uma hora do, de cada dia ali para fazer uma coisa que você gosta. Para você relaxar e chegar no dia da prova emocionalmente tranquilo. Menos tenso. Então, o branco, ele pode dar. O gelo, né? Ele pode dar de duas formas. Ou você não se preparou corretamente. Ou você está abalado psicologicamente. Beleza? Espero ter ajudado aí. Everson é, colocou ali, ó. Caiu uma questão há um tempo que cobrou o espaço entre site e. Isso aí, ó. O que o Everson está dizendo? ó. Deixa eu mostrar aqui. Tem uma questão que cobra esse espaço aqui, ó. Deixa eu voltar numa questão aqui, que é melhor. Esse espaço aqui, ó. Esse espaço aqui, ó. E faz diferença se tem esse espaço. Não pode ter esse espaço. Olha aqui, tem outro exemplo aqui, ó. Aqui, ó. Não pode ter esse espaço aqui, ó. Tá vendo? Entre o algoritmo booleano e o que você vai excluir ou incluir, não pode ter um espaço. Beleza? Não pode ter um espaço. É isso que o Everson falou. Obrigado, Everson, por ter contribuído aí conosco, tá? Não tem esse i, não, JP. Quem corre a bola, pai, é dois toque gol, é dois toque gol. Aí, Júnior falando, professor, na arquitetura cliente-servidor, só lembro do desenho que você fez. Por que isso aqui, pessoal? Eu mostrei para vocês rápido porque aqui é uma revisão. que aqui é uma revisão. Mas eu explico cada coisa disso aqui. Eu explico, inclusive, porque é nuvem. Porque isso é a nuvem? A gente passa aqui um tempão explicando tintim por tintim, tal, tal, tal. Bê, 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 pra entender tudo. Olha aqui, ó, todos os assuntos. Olha aqui, acesso à distância. Muita gente reclama, professor, não tem material de acesso à distância na internet. Olha aí, pai. Duvido ter alguma coisa. Metade dessa aqui. Não tem. Aqui, ó. Aqui eu explico o que é largura de banda. ó. Eu explico o que é largura de banda. Beleza? Tem mais o que aqui? ó? Aqui, ó, buscador. Explico tudo sobre buscador. Vários exemplos. Ah, não, para! Aqui, ó. Velocidade de jogar menos carro. Esse é o exemplo que a gente usa no nosso material. Olha o que caiu na questão. Ah, para. Para. Não, aí o site tem alguém do SESP assistindo nossa aula. Não dá, né? Não dá, né? Olha aqui o concurso público site professoragitagino.com informática file tape. O que é File tape, professor? Eu quero no formato do arquivo Docx. Beleza? Caramba! Ó, caiu aqui ó! Jaguar! Meu Deus do céu! Ó aqui ó, em title PF. Isso aqui eu gravei antes do concurso da PF, pessoal. Eu gravei para PF isso aqui e caiu na prova da PF. Eu tô vendo agora. Olha aqui, ó, caiu na PCDF ó, Jaguar. Até o exemplo foi o mesmo, bicho. Por favor, Cesp. Por favor, dê os créditos, né? Então vamos lá. 16 questão, última questão que iremos trabalhar aqui, né? Caso seja digitado os termos de escrito a seguir na ferramenta de busca do Google, serão pesquisadas publicações que contêm o termo PRF e campanha na rede social Twitter. Beleza? Questão polêmica, né? Questão polêmica. Mas porque a galera viu pelo em ovo e ovo não tem. Ovo de galinha não tem pelo. Beleza? Então o que acontece? Ele quer pesquisar PRF e campanhas. Mas ele colocou as aspas no item. Ele não fez assim, ó. PRF. Campanha. Volta. Campanha. Ele não fez isso, são coisas diferentes. PRF campanha, ele vai pesquisar PRF campanha, exatamente isso. Não é isso que a banca tá querendo. A banca tá dizendo, ó, vou pesquisar o termo PRF e o termo campanha na rede social Twitter. Então eu coloco aqui, ó, campanha PRF, não importa a ordem, arroba Twitter. Pau! Show! Show! Muita gente errou essa questão porque viajou. Beleza? Não tenho o que inventar. Tranquilo? Não tenho o que inventar. Não tenho o que inventar. 16 questões fizemos na nossa na quarta-feira teremos mais. Eu queria fazer amanhã também, mas amanhã eu tenho aula, na sexta eu tenho um compromisso, então tá bem complicado. Só firme porque vários alunos me pediram, eu tenho essa responsabilidade com vocês, né? Tenho essa responsabilidade com vocês. Então, quem tiver dúvida, manda e-mail para mim. Instagram também, pessoal. Meu Instagram tá lá. Vários alunos eu tiro conversa, a gente bate papo, puxa puxa assunto, né? E a conversa vai fluindo, né? Lá no nosso bate-papo então, use o direct do Instagram para a gente se aproximar. Quem não me segue, vai lá, dá aquela moral lá no Instagram do professor, né? Dá aquela moral lá no Instagram do professor. Deixa eu ver o que é que vocês querem mais aqui conosco. Então, colocou ali, ó. Marcelo Eugênio, excelente didática. Muito obrigado, professor. Eu que agradeço, Marcelo. Que agradeço. Então, Leonino, 16C, show de bola, Everton, parabéns. Júnior, valeu, professor. Até quarta. Então, pessoal dá aquela moral ao professor, curte, compartilha, chama a galera. Joga aí no grupo de Telegram, do WhatsApp, para aquele seu amigo desinteressado, para ele assistir, vir aqui participar do nosso canal, que quinta-feira a gente vai ter mais, beleza? Quinta-feira teremos mais. Qual o tema de quarta? Vê, pessoal. Quarta-feira eu vou trabalhar com computa intranet e computação em nuvem. Beleza? Muitas questões de intranet e muitas, muito mais de, de computação em nuvem, né? Mas computação em nuvem, bicho. O que eu falei na revisão de véspera caiu? Na PF, na PRF, no Depen e na PC Alagoas. Nas quatro, o que eu falei na revisão de Véspera caiu na prova, computação em nuvem. Vamos tentar acertar de novo, né? Vamos tentar acertar de novo. Tá bom, pessoal? Então, não temos dúvida. Qualquer dúvida, me chama lá no direct, tá bom? Falou, valeu! Aquele abraço, pessoal!